Fala aí, galera. É Limpa Terra Nova, galera. O desafio é parar perto do policial e pedir habilitação, documento da moto e ver se eles estão tudo em dia. Vamos lá? Só que eu vou com a minha moto empurrando, né? Boa tarde, policial. Boa tarde, seu Paulo. Habilitação, documento da moto, o senhor tem? Deixa eu procurar da sua primeiro, né? E a minha? A minha tá meio enrolada. Mas tá tudo certinho aí, policial? Tá tudo certo. É eu, patroa. Ah, então. Galera, desafio cumprido aí, o policial tá todo corretinho. E é isso aí. Nossos heróis aí do dia a dia. Tá com as motos tudo ó, em dia, graças a Deus, tá aí. Mas a minha tá parada, ele não pode prender não. Tamo junto.